São um pouco mais de 1h40 da manhã, 10 para as 2 da manhã já. Eu tô dentro do meu quarto com todas as portas fechadas, todas. Ainda bem que não tá muito quente hoje, é um dia tá fresco. Se eu tivesse, eu teria que tá com o ventilador ligado. E eu não sei se vocês conseguem ouvir o barulho do som. A janela dá um pouco, dá uma trepidada. Ó, não sei se vocês estão ouvindo agora. Mas esse aqui é o barulho do carro de som do condomínio que fica aqui do lado do condomínio Parque das Flores. Não sei se a gente pode chamar de condomínio, mas enfim. A gente tem que respeitar os demais aí. Aqui no condomínio nós temos algumas regras de silêncio, de horário para ligar a rádio, para fazer tudo, mas só aí do lado não tem. É não sei, acho que é conjunto habitacional, grande até, por sinal. Aqui é ao lado do condomínio Parque das Flores, em Goianazes, e não parece que não tem como ser resolvida essa questão. Mas aí a gente quer chamar atenção para essa situação aí. Eu não sou, por enquanto, meu horário, eu faço horários intercalados. Não, há um tempo atrás acordava às 4h30 da manhã para trabalhar. Se fosse nessa época, essa hora eu teria aí menos de 3 horas de sono. Se fosse nessa época que eu estivesse ainda trabalhando cedo. Quando eu entrava no serviço às 8 da manhã, o horário que eu tinha que acordar era 4h30 da manhã. Não é essa época, mas de repente pode voltar novamente. E o que a gente se depara é com uma situação dessa, de não conseguir dormir, de não conseguir deitar. A semana de chuva foi a semana mais tranquila que teve, mas hoje que a chuva deu uma trégua, a gente vê que eles fazem eles ligam o som de domingo para segunda-feira, não é de sábado para domingo. De sábado para domingo não teve isso, até porque estava chovendo bastante. Mas hoje que é segunda-feira, quer dizer, um dia de trabalho normal. As pessoas daqui do condomínio, todas elas, a grande maioria acorda bastante cedo para ir trabalhar. E a gente simplesmente não consegue dormir. A gente simplesmente não consegue dormir. Então é isso, gente. Para quem mora num lugar que consegue dormir, é ótimo. Então, atualmente, quem quiser vender algum apartamento aqui do condomínio Parque das Flores, em Goianazes, vai se deparar com uma situação em que, se a pessoa souber de como é e funciona os nossos vizinhos aqui ao lado, não vai ser viável a venda. Imóvel totalmente desvalorizado, com uma vizinhança dessas e com pessoas que não respeitam o trabalhador. Acredito eu que as próprias pessoas que moram ali, tem várias pessoas que devem ser trabalhadores que acordam bastante cedo, mas enfim, o desrespeito é total. Às vezes a gente não quer generalizar ou
A gente não quer ter preconceito com a comunidade do funk, mas o pessoal não respeita. Não respeita mesmo. Não digo todos, eu não tô generalizando, não. Muita gente boa, independente do tipo de música que escute, mas infelizmente alguns se empolgam demais, não sei. Curtem a batida aí até 2, 3 horas da manhã de uma segunda-feira é meio difícil, né? Enfim, pra quem consegue dormir, felicidades. Boa noite.